Pessoal, vamos lá então, começando a aula. Estávamos falando na aula passada sobre a equação de Torricelli. Na equação de Torricelli nós temos um detalhe novo que nós não havíamos visto até então. E esse detalhe novo está respaldado basicamente na ausência do tempo. Então, quando eu não tenho tempo, tá, para eu calcular tanto a aceleração quanto o espaço, tá? Ou para eu calcular a velocidade final, que normalmente a gente usa vovó atrás do toco e sorvetão, só que tanto no vovó atrás do toco quanto sorvetão, nós temos então o tempo, tá, do percurso. Quando você não tem no enunciado o tempo do percurso, nós usamos então o Torricelli, tá? No Torricelli, você tem uma equação, que a gente viu uma dedução na aula passada em função de vovó atrás do toco e sorvetão, tá? Você chega a essa equação de Torricelli, que é a equação que não precisa do fator tempo. Portanto, na equação de Torricelli, você tem a velocidade final ao quadrado, que é igual à velocidade, está aqui, ó, velocidade inicial ao quadrado. Deixa eu aumentar aqui. Então, está aqui a equação. Então, você tem, ó, velocidade final igual à velocidade inicial ao quadrado, mais duas vezes a aceleração, vezes a variação de espaço. Tá? Então, essa é a equação de Torricelli. Então, quando não informa o tempo ao longo do enunciado, então você vai ter aí. Sim, Marcela Pauli. A Marcela está perguntando aí, Pauliel, se é matéria de simulado. É a mesma matéria da prova, viu, Marcelo? Muda nada, tranquilo. Aliás, as questões são muito parecidas com as questões que vocês fizeram na prova, tá? Então, não precisa ficar preocupado, não, que eu acho que não vai ter erro. Simulado vai ser muito tranquilo. Então, tá aí, ó. A gente vai usar, então, essa equação, V final ao quadrado, mais 2, aceleração, vezes delta S. Então, assim, a gente vai fazer alguns exercícios pautados, né, nessa condição. E antes disso, a gente vai aprender aqui como é que dá para a gente calcular a velocidade média, tá, dentro do movimento uniformemente variado. Nós vimos como é que nós calculamos a velocidade média a partir do movimento, tá, que a gente chama de movimento retilíneo uniforme. E lá era mais fácil porque eu não tinha aceleração, tá, eu usava só o sorvetinho, e a partir do sorvetinho você tinha então a velocidade média, que é a variação de espaço sobre a variação de tempo, delta S sobre delta T, né? Então eu fazia direto, tinha a variação de espaço percorrido sobre quanto tempo que ele gastou. Agora aqui não, aqui eu tenho uma aceleração distinta, então eu vou ter uma alternância no tempo e nas velocidades. Por exemplo, aqui ele coloca para você um exemplo que ele te dá aqui, ó, um móvel executando um movimento uniformemente variado. A sua velocidade então sofre alterações, por isso seria importante determinar a sua velocidade média. Então a gente vai ver aqui no esquema como que a gente vai determinar essa velocidade média. Ah, Zé, dá para determinar? Dá. É só você estabelecer uma média de velocidade entre, por exemplo, os dois móveis envolvidos. Ah, se eu tenho uma velocidade do móvel 1, se eu tenho a velocidade do móvel 2. Se eu fizer a média dessas velocidades, será que eu consigo? Consigo. Então, olha só, ele diz assim: considere o esquema a seguir em que um veículo T1 possui uma velocidade V1. Então, está aqui, eu tenho um veículo, tá? No tempo T1, então esse veículo está no tempo T1, possui uma determinada velocidade V1. Após isso, o motorista passa a imprimir ao veículo uma aceleração. Então, esse móvel aqui, ó, começou a acelerar. Então, obviamente, se ele está acelerando, o que que acontece? Ele está ganhando velocidade. Se ele está desacelerando, ele está perdendo. Agora, se ele está acelerando, ele está ganhando velocidade. Então, chega no momento em que o T2 dele, quando ele chega nesse tempo T2, a sua velocidade passa a ser, então, uma segunda velocidade. A velocidade que a gente chama, então, de velocidade V2. Aí, o que que eu vou fazer aqui, ó? Vou fazer uma substituição na equação do sorvetão. Tá? Eu vou pegar aqui no tempo T1, a função de espaço, ela está relacionada, o espaço está relacionado à função de tempo.
como se fosse aqui uma equação matemática. Então, o espaço, tá? A função espaço está vinculada à função de tempo. Então, se a função de espaço está vinculada à função de tempo, peguei aqui o sorvetão, o que que eu fiz? Ah, eu peguei o sorvetão, substituí o valor de t no sorvetão pelo o início do percurso dele aqui, que ele estava a um tempo t1. Só coloquei isso. Então, eu peguei sorvete inicial, né? Então, está aqui, ó. S0 VOT sorvete mais a média da aceleração vezes tempo ao quadrado. Então, aceleração vezes tempo ao quadrado sobre 2. Acontece que eu estou fazendo o que aqui, Zé? Eu estou substituindo meu T por T1 e aqui o T por T1. Só isso. Vou fazer a mesma coisa também com T2. Quer ver só? Vamos voltar lá no início da página para a gente ver aí, tá? Estamos na página 50 aí, a página de vocês e da apostila, seguindo a aula anterior, tá ok? Então vamos ver aqui, ó. Olha só o que vai acontecer comigo aqui, ó. Então, ó, e para o T2, eu vou fazer a mesma coisa, tá? Vou fazer a mesma função, eu vou substituir aqui, ó, o T2, o T por T2, e aqui o T por T2. Aí o que que você vai fazer? Olha, para eu saber a velocidade média, eu tenho que calcular a variação de espaço percorrido. Lembra lá que a gente fazia o espaço final menos o espaço inicial? Então, ele partiu do ponto 1 e chegou ao ponto 2. Então, isso aqui não muda em relação ao raciocínio que nós usávamos para o movimento retilíneo uniforme. Então, para eu saber aqui a variação de espaço, eu tenho que pegar o espaço 2 menos o espaço 1. Ah, Zé, mas aí eu peguei então a equação do espaço 2. Qual que é a diferença na equação do espaço 2? Bom, a diferença é que no sorvetão, os dois aqui são os mesmos sorvetões. Mas nesse sorvetão aqui, ó, no lugar do T, eu coloco T2, e no lugar do T ao quadrado aqui, eu coloco T2 ao quadrado. Só isso, tá? Então, ó, o espaço 2, que é o sorvetão 2, menos o espaço 1, que seria aquela equação que a gente acabou de fazer na página anterior. Então, você vai ter, então, o espaço inicial vezes V0, V inicial, vezes o lugar do T, eu coloco T1, que é o tempo de onde ele estava partindo, tá? Que eu comecei a mensurar a velocidade dele, aceleração vezes o T1 ao quadrado sobre 2. Beleza, Zé. O que que vai acontecer aqui, ó? Bom, aqui vai acontecer um episódio interessante, né? Primeiro, ó, eu vou poder, se eu pegar aqui, ó, o S0 de cá, que está menos S0, se aqui está menos, né, fora do parênteses, aqui fica tudo menos dentro do parênteses, certo? Então, aqui fica menos S0, menos VOT1, menos AT ao quadrado sobre 2, tá? O menos entra aqui, ó, multiplicando. Então, se eu pegar, ó, S0 menos S0, vai dar zero. Então, S0 desaparece. Aí, se eu pegar esse aqui, ó, VOT2 menos VOT1, então eu coloco aqui, ó, VOT2 menos VOT1, tá? Aí eu vou pegar esse aqui, ó, o AT2 ao quadrado sobre 2, então tá aqui, ó, mais AT2 ao quadrado sobre 2, que aqui tá positivo, menos, ó, o AT1 ao quadrado sobre 2, menos o AT1 ao quadrado sobre 2. Beleza? Ah, Zé, o que eu posso fazer aqui, ó? Aqui você tem o V0 e tem o V0, não tem? Tem. Então, eu posso colocar aqui, ó, o V0 em evidência. Lembra lá da Vívia, tá? Lembra da matemática. Posso colocar o V0 em evidência. Ele colocou o V0 em evidência, então o ΔS ficou assim, V0 dividido por V0 T ao quadrado dividido por V0, sobrou T, aliás, o T2, né? Sobrou T2, menos V0 T1 dividido por V0, você corta o V0 com V0, sobrou o T1. Então, ficou V0 vezes T2 menos T1, mais, o que que eu posso colocar em evidência entre esses dois aqui, ó? O que está em evidência é o A sobre 2, ó. A sobre 2 e A sobre 2. Então, agora ficou fácil, Zé. Coloquei o A sobre 2 ao quadrado, dividi tudo isso aqui por A sobre 2. Então, o A sobre 2 corta com A sobre 2, vai sobrar T2 ao quadrado.
Dividir tudo isso aqui, ó, menos tudo isso aqui por A sobre 2 que está em evidência, vai sobrar, então, T1 ao quadrado. Então, enfim, eu vou ter assim, ó, delta S é igual V0, que multiplica T2 menos T1, tá? E se eu tenho o quadrado aqui, ó, quando eu tenho A ao quadrado menos B ao quadrado, eu não vou ter A menos B, que multiplica A mais B. Eu não vou ter isso na matemática. Então, eu fiz isso aqui, ó. Aqui eu tenho T2 ao quadrado menos T1 ao quadrado, eu vou ter T2 menos T1, que multiplica T2 mais T1. Você só inverte o sinal. Essa aqui é uma operação algébrica da matemática, tá? Então, você fez aqui, ó. Então, dessa fórmula aqui da velocidade média, o que que eu tenho na velocidade média? Velocidade média nada mais é do que delta S sobre delta T. Aí, o delta S, eu achei aqui, né? Nossa, Zé, que valor grandão, tal. Então, eu achei aqui, coloquei ele aqui, ó, o delta S. E o delta T é o tempo final, T2, menos o T1, tá? Aí, o que que ele fez aqui, ó? Aí, você tem aqui, ó, T2 menos T1, e aqui você tem T2 menos T1. Aí, ele fez o seguinte, ó, o que que eu tenho em fator comum nessas duas equações, analisando as duas equações aqui, ó? Ó, eu tenho T2 menos T1 aqui e tenho T2 menos T1 aqui. O que que ele fez? Ele colocou em evidência T2 menos T1, tá? Então, quando ele dividiu isso aqui por T2 menos T1, sobrou só o V0. Tá vendo aí? E quando ele dividiu, ó, T2 menos T1, ele dividiu por isso aqui, sobrou o A sobre 2, T2 mais T1. Aí ele cortou em cima T2 menos T1 com T2 menos T1 embaixo, sobrou isso aqui só. Aí aqui, ó, tirou o mínimo, colocou o mínimo aqui, ó. Então 2 dividido por 1 dá 2, vezes V0 vai dar 2V0. E aqui ele fez assim, ó, 2 por 2 dá 1, vezes A, que multiplica T2 mais T1, tá aqui, ó. T2 mais T1. Então, isso aqui vai dar o quê, Zé? Então, aqui, ó, ele passou o A para dentro multiplicando, A vezes T2 e A vezes T1. Se eu tenho aqui, ó, 2V0, né? Então, eu vou ter assim, ó, eu posso colocar um V0 de cá e outro V0 de cá. Então, ó, V0 vezes AT1 mais V0 vezes AV0 mais A vezes T2. Agora eu pergunto para vocês assim, ó. Que é velocidade inicial mais A vezes T1? Isso aqui não é vovó atrás do toco? Ah, Zé, então isso aqui, ó, é o V1. Então V1 é igual V0 mais A vezes T1. Que é V0 mais A vezes T2? Então V0 mais A vezes T2 é o próprio V2. Vovó atrás do toco. Então, para eu, Zé, olha só, eu fiz tudo isso aqui para eu deduzir uma fórmula que, no final das contas, você tem que saber só essa fórmula. Você não precisa saber fazer essa dedução. Eu só estou te explicando por que que nós chegamos a essa fórmula, tá? Aí, olha só o que vai acontecer. Olha que legal. Se aqui eu tenho, então, o V1, que é V0 mais AT1, e aqui eu tenho o V2, que é o V0 mais AT2, então, para eu calcular a velocidade média no movimento uniformemente variado, eu vou somar aqui, ó, V1 mais V2 sobre 2. Só isso, tá? Aí, ó, eu vou ter essa fórmula aqui, ó. Então, você vai ter V1 mais V2 sobre 2. Nossa, Zé, é muito fácil. É fácil, tá? Só que você tem que entender de onde veio, porque senão você acha que é simplesmente você fazer uma média de velocidade. Não, você tem todo um percurso a ser percorrido para chegar nessa fórmula. Então, vamos parar um pouquinho, vamos lembrar. Então, até agora nós aprendemos no MOVE quatro fórmulas que eu tenho que saber, tá? Então, quais são essas fórmulas? Quando eu tenho aceleração, quando eu tenho tempo, eu vou ter que usar essa fórmula aqui, né? Vovó atrás do toco, ó. Velocidade final é velocidade inicial mais AT. Vovó atrás do toco. Bom, eu posso ter também o espaço. Quando eu tenho espaço, eu vou ter que usar o sorvetão. Ah, então o sorvetão é espaço final igual a espaço inicial mais velocidade inicial vezes tempo
mais aceleração vezes tempo ao quadrado sobre 2. Ah, essa fórmula tem que guardar também, Zé? Tem que guardar, óbvio que você tem que guardar, porque é mais fácil você guardar a fórmula do que eventualmente você ter que fazer a dedução da fórmula, aí complica, né? Então, olha só. Então, essa é a segunda fórmula que eu tenho que saber, Zé. É a segunda que você tem que saber. Terceira fórmula que eu tenho que saber. Quando você não tem o tempo, aí você usa Torricelli, que é aquela fórmula que a gente viu, então, o condensado dela na aula passada. A gente viu a dedução a partir do vovô atrás do toco do sorvetão. Você faz uma única fórmula, isolando, tá, a incógnita tempo e subtraindo a incógnita tempo da equação. Aí, aquela forma que a gente iniciou a aula de hoje falando sobre ela. V inicial ao quadrado, tá? V final ao quadrado é igual V inicial ao quadrado mais duas vezes aceleração vezes delta S. Aí eu não tenho tempo no enunciado, eu uso o Torricelli, tá? E a quarta fórmula que a gente precisa saber, você tem que saber essas quatro. Com essas quatro fórmulas, a gente resolve praticamente todos os exercícios do movimento uniformemente variado, tá? Então, nessa quarta fórmula aqui, ó, eu tenho velocidade média é igual. Quero saber a velocidade média do movimento uniformemente variado, Zé. Eu vou ter V1 mais V2 sobre 2. Uma coisa legal também é que algumas questões a gente pode misturar as duas coisas, tá? É possível você colocar numa mesma questão um carro que está, por exemplo, no movimento retilíneo uniforme e um outro carro que está no movimento uniformemente variado. Aí você vai ver que as emoções serão intensas, adrenalina serão, tá? Intensas e adrenalina mil, como a gente diz, né? Vamos dar uma olhadinha aqui nesse exercício? Olha só que legal esse exercício aqui, ó. Carrinho. Ainda deve ter muitos meninos na sala de vocês que tem aqueles carrinhos miniatura, que ainda brinca de carrinho ainda, né? Estão na idade ainda, de 14 anos, etc. Hot Wheels, é? Hot Wheels? Isso, Hot Wheels. Tem uns que colecionam aquilo. Eles estão naquela idade ainda. Você sabe que a idade cronológica da menina, né, ela é no mínimo 2 anos acima da idade cronológica do menino. Até porque ela tem todo um processo hormonal após a menarca, após a menstruação, etc. Tal. Então, ela começa a adquirir características mais femininas do que o menino. O menino demora mais. Então, por isso que não dá muito certo, por exemplo, você pegar duas pessoas da mesma idade namorarem nessa fase de vocês aí, não vai dar certo, porque a menina vai olhar para a maioria de vocês e vai ver que a menina vai se interessar sempre para o menino que seja 1 ano, 2 anos mais velho do que ela, ou até mais, que é o natural, porque a cabeça do menino na mesma idade da menina, ela vai considerar você, por exemplo, João Pedro, vai considerar o João aqui infantil, mas, ah, ele é criança ainda. Ele gosta de brincar de carrinho, gosta de andar de skate, gosta de quê, etc. Tal. Então, nunca você vai ver assim, ou muito pouco, né? Provável que você veja na mesma sala, ainda no fundamental, os namoradinhos. Sempre são de anos anteriores, certo? Sempre são de anos anteriores. É porque a cabeça, às vezes, não acompanha. Mulher tem a cabeça já com um amadurecimento maior, já começa a sofrer, muitas vezes, como mulher. Às vezes, hoje em dia, às vezes acontece de casos de menstruações precoces, a menina menstrua com 10, com 11 anos, aí começa a sofrer já criança, com cólica, com essas coisas, tudo, né? Coisa que é coisa de mulher mesmo. Então, ela tem uma prematuridade. Só para vocês terem uma noção, não sei se vocês sabem disso, mas é a título de curiosidade na biologia. No século XIX, as mulheres menstruavam, a idade era de 15 a 17 anos, 16, 17 anos, só para você ter noção. Como é que a questão da evolução do tempo e do espaço. Naquela época era tudo muito criança, você tinha ainda essa fase da adolescência. Hoje, praticamente, a menina hoje quase que não tem adolescência. É tão rápido esse processo e essa idade do climatério, ela foi caindo cada vez mais. Então, hoje ela passa direto, praticamente, de menina para mulher quase. Ela quase não tem mais aquela fase da adolescência. Então, ela perdeu um pouco da sua mocidade. Então, você vê uma menina hoje de 11 anos, 12 anos, já passando tudo, ficando tudo maquiada, preocupada, aquela coisa toda para despertar atenção, algo do gênero. Então, perdeu-se muito. E essa questão aí, antes que era normal menstruar com 15, 16, 17, a mulher menstruava até com 18 anos. Isso foi cada vez mais reduzindo, tá? Reduzindo. Mas vamos ver aqui um detalhe interessante. Olha só, João Pedro.
Tá ouvindo aí, João Pedro? Pois é. Fala uma coisa, qual a menina da tua sala? Porque é normal os meninos da sala gostarem de meninas da mesma sala. Ah. Vou falar pra gente aqui, qual a menina que você é meio interessado na sua sala? Tem não, pô? Ah, você é Gabriel Vai, Rossi. João Pedro. Que Tá tem, ligado, óbvio né, que Zé? não Tá ligado. Quando é vai, não. assim, sei não, viu? Vamos lá. Sei não. É. Nunca ninguém admite, já viu isso, ô Pérez? Nunca ninguém admite, viu? Mas que Nunca, tem, tem. nunca. Não É, admito. não admite. Eu fiquei sabendo do Yuri, inclusive. Vai. Um carro de controle remoto profissional passa pelo ponto A da figura no tempo T igual a zero, dirigindo-se para B. Então, está aí. Onde inverte o sentido do movimento no instante T igual a 2 segundos. Então, está aí. Ele está indo aqui, ó, o carro. Está indo de A para B e depois ele inverte o sentido no movimento no instante T igual a 2 segundos. Beleza. Primeira coisa que ele vai perguntar para você é assim, ó, determine a velocidade média do movimento. Então, qual seria essa velocidade média do movimento aqui, ó? Primeiro, ele está dizendo para você considerar a aceleração aqui, ó, constante, tá? Então, para eu calcular aqui a velocidade média com a aceleração constante, então, se a aceleração é constante, não tem variação de aceleração. Então, presta atenção aqui, ó. Ele quer saber a velocidade média. Então, o que está acontecendo? Ele tem aqui, ó, está saindo do ponto A, indo até o ponto B. Bom, isso que nós vimos, ele está percorrendo um espaço aqui, ó, de 10 metros, tá? Então, ele está percorrendo um espaço de 10 metros. Qual foi o tempo que ele gastou aqui, ó? Ele saiu do T igual a zero e chegou no T igual a 2 segundos. Então, a variação de tempo dele aqui, ó, foi de 2 segundos para percorrer o espaço de 10 metros. Então, aqui você pode usar a fórmula direta, uma vez que a aceleração é constante, tá? Então, olha só, se a aceleração é constante, a velocidade média é delta S sobre delta T. Eu não tenho aqui, ele não me forneceu duas velocidades distintas, ele me forneceu uma única velocidade. Aí você pega aqui e faz lá, ó, delta S sobre delta T, então vai dar 10, que é a variação de espaço, sobre o tempo, caiu isso na prova recente de vocês, 2 menos 0 dá 2, então vai ser de 5 metros por segundo, tá? Aí, na letra B, ele diz assim, ó, qual que é a aceleração, tá, escalar? Então, qual, se essa aceleração é constante, quanto que é essa aceleração ela valeria, então. Então, dá para eu saber, Zé? Dá. Só que, para eu saber essa aceleração escalar, o que que está faltando aqui, ó? Tem um problema, né, Zé? Tem. Qual que é o problema? O problema é que eu não tenho o tempo, tá? Eu não tenho tempo aqui direto, só tenho... Aliás, eu tenho tempo, mas eu não tenho aqui, ó, a velocidade inicial, tá? Então, qual foi a velocidade inicial que o carro partiu? Então vamos lá. Qual foi a velocidade inicial que ele partiu? Então dá para a gente calcular aqui, ó. Se eu pegar a média das velocidades, ó, velocidade média é igual à velocidade de A e depois até chegar no ponto B, então tem, ó, velocidade média é VA mais VB, aquela equação que a gente acabou de ver acima, sobre 2. Eu já achei aqui, ó, de uma forma simples, devido à aceleração ser constante, não alternar ao longo do percurso, eu achei que essa velocidade média aqui é de 5, tá? Agora, se o carro ele partiu do instante t igual a zero, no tempo igual a zero, quer dizer que ele partiu de onde? Ele partiu do repouso, Zé. Ah, se ele partiu do repouso, o que que vai acontecer então, Zé? A velocidade que ele chega aqui, ó, ele vai chegar nessa velocidade e vai retornar, tá? Então ele tem que virar para retornar. Então a velocidade dele vai ser zero. Então dá para eu achar aqui a velocidade do carro. Velocidade do carro continua. Então, ó, 2 vezes 5, 10 metros por segundo, tá? Que é a velocidade quando ele saiu. Agora presta atenção aqui, ó. O que que a gente vai fazer? Agora você vai aplicar a fórmula que a gente chama de vovó atrás do toco, para eu achar, tá,
a aceleração. Então, aqui, ó, a velocidade que ele saiu, então ele estava lá, ó, 10 metros por segundo, a velocidade no ponto A. Então, se a velocidade no ponto A e no ponto B, ele parou para inverter o sentido da trajetória, então, para ele voltar, no enunciado está dizendo que ele para e volta, quando ele para, a velocidade dele é zero. Então, ó, velocidade é vovó atrás do topo. Como a velocidade final dele, ele teve que parar para retornar, então a velocidade final dele é zero, que é igual à velocidade inicial do ponto A, que nós achamos aqui que é 10, mais a aceleração vezes o tempo. Quanto tempo que ele gastou? Ele gastou 2 segundos, ele foi de 0 a 2. Então, o que acontece aqui? Ó? Vou passar esse 10 para lá negativo, fica menos 10, que é igual a 2A. Tá? Então, menos 10 dividido por 2, a aceleração aqui ela vai ser negativa. Tá? A aceleração ela vai ser menos 5 metros por segundo. Ah, Zé, deixa eu entender. Então, a velocidade é positiva e a aceleração é negativa. Por que a aceleração é negativa? Porque o carro ele para no ponto B. Ele para no ponto B para retornar ao ponto A. Então, a velocidade é positiva e a aceleração tem um sinal oposto, é negativo. Quando os sinais são opostos, nós vimos que esse movimento aí a gente chama de movimento retrógrado ou movimento retardado, que é a mesma coisa. Tá? Então, o exercício é bastante simples. Você usando aqui a fórmula da velocidade média, inicialmente para você achar aqui a velocidade média no percurso, que é de 5 metros por segundo, eu substituí esse valor aqui ó, pela forma no instante que ele partiu e até no instante que ele chegou. Só que no instante que ele chegou, ele parou. Se ele parou, a velocidade dele é zero. Então, ó, aqui eu tenho velocidade média igual a 5 VA mais 0 sobre 2. Então, 2 vezes 5, 10 metros por segundo. Achei o VA 10 metros por segundo aqui. Ó. Então, Zé, se o VA é 10, o que, que acontece com o VB? O VB ele partiu, então, tá? Ele parou. O VB, a velocidade final dele era zero. O VA é igual a 10. Então, A vezes a variação de tempo, achei que ele está desacelerando, né, para parar o veículo. Então, ele está com uma aceleração negativa, porque ele está desacelerando. Então, é um tipo de exercício bastante fácil. Você não vai ter dificuldades aí ao resolvê-los. Agora, quanto aos gráficos agora, será que a gente vai ter alguma diferença, tá? Quando a gente apresenta aqui o gráfico do movimento uniformemente variável, será que eu vou ter alguma diferença quando eu tenho, por exemplo, a velocidade inicial, quando a velocidade inicial é nula, quando a velocidade inicial é diferente de zero, eu analisando os gráficos, será que eu vou ter aqui alguma diferença? Primeira coisa que eu vou analisar, quando a gente está falando do gráfico de velocidade e tempo, eu vou ter que analisar isso aqui. Ó. Eu estou trabalhando com essa equação. E essa equação aqui a gente chama de vovó atrás do toco, né? Essa equação, vovó atrás do toco, eu não tenho nada ao quadrado aqui. Ó. Zé, você tem alguma coisa ao quadrado aqui? Não. Se eu não tenho nada ao quadrado, obviamente ele está elevado à primeira. Se ele está elevado à primeira, eu tenho uma equação de primeiro grau e não uma equação de segundo grau. Então, eu posso dizer que a função horária em que você tem a velocidade em função do tempo e da aceleração é uma equação do primeiro grau. Quando eu tenho uma equação do primeiro grau, eu sempre tenho uma reta. Tá? Ah, mas aí eu vou ter algo curvilíneo quando eu tenho uma equação de segundo grau, por exemplo, quando eu tenho uma parábola. Tá? É, mas a gente vai chegar lá. Então, olha só. Se eu colocar aqui na ordenada velocidade e se eu colocar aqui na abscissa o fator tempo, o que, que eu estou observando aqui? Ó? Primeiro, se eu partir aqui da origem da velocidade, ó, isso aqui é a origem mesmo, então a velocidade inicial por onde eu parti, ela é nula. Então eu parti daquilo que nós chamamos de partir da imobilidade. Então velocidade inicial é zero. Tá? Então à medida que você está partindo aqui ó, da imobilidade, olha o que está acontecendo aqui. Ó. Você está saindo de uma velocidade inicial, atingindo uma velocidade final. Tá? Nesse caso, o gráfico ele te mostra que você tem uma velocidade inicial igual a zero. Agora, detalhe que esse gráfico ele vai ser, então, tá demonstrado através de uma reta. Agora, a gente vai ver que essa reta ela pode ser ascendente ou essa reta pode ser descendente.
Por que que é uma reta, Zé? Porque eu tenho uma equação de primeiro grau. Ah, então, equação de primeiro grau, quando eu estava estudando lá na matemática, Zé, eu vi que equação de primeiro grau é retratada através de uma reta. Exatamente, é retratada através de uma reta. Então, aqui você tem uma equação retratada. Então, olha só. Então, nesse caso, ó, a velocidade que ele vai atingir, está vendo aqui no ordenado? É maior do que a velocidade que ele partiu. E na abscissa aqui, ó, eu tenho o tempo inicial e tenho o tempo final que ele vai atingir. Tá? Então, ou seja, a aceleração nada mais é do que a variação da velocidade sobre a variação do tempo. Que a gente vai chegar, então, a partir dessa fórmula, uma fórmula vovó atrás do toco. Então, veja só. Então, se ele partiu desse ponto, velocidade inicial é zero, tá? Eu posso afirmar que essa velocidade aqui é maior do que a V0. Então, ó, se eu tenho um gráfico ascendente, eu posso afirmar que a minha aceleração ela é maior do que zero. Tá? Se a aceleração é maior do que zero e a velocidade final também é maior do que zero, o que eu posso dizer? Ambos têm o mesmo sinal. Tá? Nesse caso aqui, são sinais positivos. Então, aqui eu vou ter o quê, Zé? Eu vou ter o movimento que a gente chama de movimento acelerado. Tá? Tanto a velocidade quanto a aceleração apresentam a mesma sinalização. Tá? Então, eu tenho o movimento acelerado. Ô, Zé, e aqui? O que está acontecendo aqui? Ó? Aqui tem uma diferençazinha, mas é o mesmo princípio. Aqui ele está partindo, por exemplo, de uma velocidade inicial de 1 metro por segundo. Então, esse valor que ele está partindo aqui, ó, não é o zero mais, não é na origem aqui, ó, tá? Das velocidades, mas sim aqui, ó, é nesse ponto um pouquinho acima. Então, ó, ele é superior a zero, mas, olha só, ele está saindo de uma velocidade inicial na ordenada e chegando a uma velocidade final. Da mesma forma que o tempo, ele está saindo do T0, chegando ao T final, tá? Então, nesse caso aqui, ó, olha o que vai acontecer aqui, ó. Aqui você vai ter, então, ó, tá? Também uma reta, porque eu tenho uma equação de primeiro grau, só que a minha velocidade está aumentando juntamente com o tempo. Ou seja, a minha aceleração ela estará aumentando. Agora, um detalhe interessante, que sempre aqui nessa situação, eu vou ter aqui a abertura de um ângulo, né? Em relação à abscissa. Aqui, mesma coisa. Aqui eu tenho uma abertura de um ângulo em relação à projeção da abscissa. Ó. Aqui eu fiz a projeção da abscissa. Aí você fala assim, Zé, qual que é a diferença desse e desse? Apenas um detalhe. Aqui a velocidade inicial ó, é maior do que zero. Tá? E aqui eu posso afirmar também, continuar afirmando, que a velocidade final é maior do que a velocidade inicial. Logo, a aceleração é maior do que zero. Tá? Então, da mesma forma que acontece aqui, ó, tanto a velocidade tem sinal positivo, quanto a minha aceleração aqui, que está no sentido ascendente, vai ter sinal positivo. Tá? Então, se ela tem sinal positivo, o que eu vou ter aqui, Zé? Ah, eu vou ter aqui ó, um movimento também que a gente chama de movimento acelerado. Tá? Então, aqui você tem um movimento acelerado. Agora, Zé, eu posso mudar isso? Posso. Posso ter um negócio meio invertido aqui? Posso. Lembrando que, se eu tiver com sentidos opostos entre velocidade e aceleração, eu deixo de ter um movimento acelerado e passo a ter, então, um movimento que retardado. Tá? Olha o que está acontecendo aqui. Ó. Primeiro aqui, ó. Olha só. Estou saindo de um ponto V0, atingindo uma velocidade final. Só que a minha velocidade inicial, que eu estou saindo aqui, ó, ela é maior do que a minha velocidade inicial. Tá? Então, ó, se a velocidade inicial ela é maior do que a velocidade final, eu estou tendo aqui um decréscimo de velocidade. Ou seja, essa velocidade inicial aqui ó, ela é maior do que zero, mas ela está diminuindo. Está havendo aqui um decréscimo. Ah, e o tempo, Zé? O tempo está aumentando naturalmente, está indo de zero a um tempo T. Só que como eu estou diminuindo a minha velocidade, então o que acontece aqui com a minha aceleração no movimento? Ó, minha aceleração também está caindo no gráfico, tá? E eu represento isso para uma reta descendente agora. Toda vez que você bate o olho no gráfico, você está vendo aqui uma reta descendente, significa então ó, que a minha aceleração vai ser o quê? Negativo,
Tá? Por que que ela é negativa? Porque o movimento aqui ele está perdendo velocidade. Se ele está perdendo velocidade, ele está desacelerando. Se ele está desacelerando, a aceleração é negativa. Se a aceleração é negativa, a gente vai chamar esse movimento então de movimento retardado, tá? Simples assim, sem nenhum constrangimento, sem nenhum problema. Aqui mesma coisa nesse gráfico. Só que aqui agora, ó, se eu tenho ponto zero aqui, ó, olha o que está acontecendo aqui, ó. Aqui eu tenho valores negativos, tá? E aqui eu marquei aqui um valor negativo, que é o menos V0, a partir desse ponto. Então, o que que está acontecendo aqui, Zé? Eu estou saindo aqui, ó, de menos V0, ó, e estou chegando aqui, ó, no V. Só que o meu V0 aqui é negativo. Se o meu V0 é negativo, meu V0 é menor do que zero. Agora, eu estou saindo desse ponto e subindo, Zé. Ah, estou subindo. Eu estou aumentando a minha aceleração. Então, se eu estou aumentando a minha aceleração é maior do que zero. Só que o que está acontecendo? A aceleração é maior do que zero, mas o V0 é menor do que zero. Aqui, ó, aqui é negativo e a aceleração é positiva. Eu tenho sinais opostos. É, se eu tenho sinais opostos, o movimento também vai ser o quê? Retardado, que você está vendo aqui através do gráfico. E lembrando sempre que é uma reta, porque nós estamos trabalhando aqui com equação, tá? De primeiro grau para a relação entre velocidade e tempo. Já no sorvetão, a gente vai trabalhar com outra relação. Então, aqui você vai ter, então, ó, o que que eu posso fazer aqui quando eu estou olhando para um gráfico e eu posso calcular a área. Ó, isso aqui significa assim, ó, na matemática. Isso aqui, ó, a área, esse igual e esse n em cima aqui, você pode até colocar na sua apostila, pra você não esquecer desse detalhe aqui, tá? O valor da área é numericamente, isso significa esse eninho aí, você escreve aí para você não esquecer depois, beleza? Então você coloca assim, ó, o valor da área é numericamente igual a variação de espaço, beleza? Então, o valor da área é numericamente igual à variação de espaço. Então, ó, só para a gente ver como é que funciona, vamos fazer aqui, tá? Alguns exercícios aqui para a gente ver se essa questão aí bate mesmo, Zé, se não bate, etc. tal. Essa história aí do valor da área é numericamente igual à variação de espaço, isso aí está certo, não está? Então, vamos ver aqui nos exercícios que ele está propondo para a gente aqui. Só um detalhe, ontem a Elvira, ela passou a nota de redação de vocês, que eu já tinha mandado o diário, até ia passar, mas ela passou para a gente também, para a gente atualizar o diário. Vocês têm problema, hein? Vocês perdem ponto até com redação, pô, não é possível. Tem gente que vai bem na redação. E tem gente que tira zero, velho, nunca vi isso, tirar zero na redação. Não sei se não fez também, né? Pode ser que não tenha feito. Mas tirar zero. Enfim, a redação é questão de vocês, mas o problema é que você interfere na nota final, né? Na nota da física, na nota da química, na nota da biologia. E eu pensando que seria barbada, como se diz, né? Pega dois pontos de redação, mais três de simulado, aí pelo menos aí na pior das hipóteses faria uns 4 pontos, mas. Pela nota da redação de vocês aí, tem muito. Não sei se passaram para vocês já a nota da redação, mas tem muito, tem zero, não tem muito zero, não, mas tem zero, alguns zeros, né? Tem muita nota 1, tá? Tem nota 1 ponto alguma coisa, até tem 1,7. Tem uma sala, sala da Ana Júlia, que é só, que é o B, né? Acho que só um aluno ou dois alunos tiraram dois na redação. E na outra sala até que teve mais, da Alana, teve mais, no nono azul, teve mais nota 2. Mas eu achei estranho, viu, mano? Vocês perder ponto assim é brincadeira. Quanto você tirou, Ana Júlia? Vocês não sabem a nota ainda? Zé, você não sabe quando que a gente tirou? Quer dizer, a Elvira não falou quando que ela vai Não, mandar as notas? passou a nota, né? A Ana Júlia eu lembro que é a primeira da lista lá. Você quer que eu fale, Ana Júlia? Ah, mas por que você está perguntando aqui, ó? Eu?
coisa do... Não, mas você foi bem, Ana Júlia. Tua nota foi bem. Mas não, assim, podia, né? Vocês podiam tirar tudo dois, entendeu? Ana Júlia foi bem. É, mas muita gente, assim, vai mal, perde ponto, assim. Mas, não, eu tenho a nota, mas ela vai passar para vocês depois. Eles vão passar para vocês depois, com certeza. A nota, deixa eu só arrumar aqui, que eu não sei por que que o microfoninho aqui tem hora que dá um microfoninho depois. Mas vocês estão me vendo, ouvindo bem, né? Vamos lá. Então vocês perdem ponto de bobeira. E no simulado você não pode perder ponto também, não, viu? Tem muita gente assim, ó, que ficou, que eu já falei para vocês, ficou com a cordinha no pescoço no primeiro bimestre, com nota de recuperação, aquela coisa, ficou com 17,5. Isso é perigoso, né? É perigoso ficar com 17,5. Tem que ter sempre uma gordurinha, tá? Para queimar depois, para chegar mais tranquilo no final do ano, etc. Tal. O ideal é sempre você manter uma gordurinha. Pois bem, vamos dar uma olhadinha nesse exercício aqui, pessoal. E vai dizer assim, ó, um corpo se move em trajetória retilínea durante 2 segundos, conforme o gráfico a seguir. Então, tá aí. Então, o que que nós acabamos de ver lá, ó? Se eu tenho aqui, ó, eu tenho velocidade e tenho tempo, Zé, será que dá para eu calcular, tá? Nesse gráfico aqui, ó, pela área do gráfico, dá para eu calcular a variação de espaço percorrido em função desse gráfico? Dá. Dá de uma forma bem simples. Ah, Zé, como é que eu posso calcular isso aqui, Zé? Através de uma forma bem simples que você está falando aqui, ó. Olha para cá. Ó, para eu achar aqui, ó, a variação de espaço em função do gráfico velocidade vezes tempo, a variação de espaço, ela é numericamente, tá? Então não esqueçam disso. Ela é numericamente igual à área do gráfico. Então tá aqui, ó. O delta S é numericamente igual à área do gráfico, tá? Acontece que, ó, aqui eu tenho um período em que a velocidade é constante, tá aqui, ó. Então nesse período aqui, ó, a velocidade é 10 metros por segundo, tá? E aqui eu tenho um período que houve acréscimo na velocidade. Ela foi de 10, chegou a 20. Agora, abaixo dos tracejados que representam aqui, ó, eu tenho duas áreas. Olha para cá, ó. Aqui eu tenho a área. Ó, Zé, o que que você tem aqui? Que eu tenho a área de um retângulo, né? Aqui eu tenho a área de um retângulo, tá? E aqui, Zé, olha o que eu tenho aqui, ó. Se eu pegar esse outro gráfico aqui, ó, abaixo dele, você, para ficar fácil, você guardar como é que faz, você vem aqui, ó, e marca aqui como se fosse um retângulo mesmo. Passa umas linhazinhas assim, só para você enxergar que isso aqui é um retângulo, tá? E aqui você vem aqui depois, no segundo gráfico, você vem aqui, ó, e marca aqui, ó, como se fosse mesmo um trapézio, igualzinho você está vendo aqui, ó. Só que eu tenho um trapézio aqui, ó, um trapézio como se ele tivesse, né, deitado. Aqui eu tenho a base menor do trapézio. Aqui eu tenho, ó, a base maior do trapézio. Aí você coloca aqui, ó, a altura do trapézio é de 1 para 2. Então você coloca um Bzinho aqui, ó, base menor. Aqui você coloca um Bzão, tá? Base maior. Aqui você coloca o Hzinho aqui, ó, altura do trapézio. Bom, então dá para eu calcular aqui, Zé, a variação de espaço em função de todo esse gráfico? Claro que dá. Olha só que legal. Então, se esse gráfico aqui ele representa um retângulo, e eu sei perfeitamente que a área do retângulo, tá, é a base vezes a altura, né, Zé? É. Quanto que é a minha base aqui, ó? A minha base vai de 0 a 1. Então, minha base é 1 vezes a altura. Ó, a altura aqui vai de 0 a 10, vezes 10. Então, qual que é a área que eu tenho aqui, ó? Ah, Zé, você está trabalhando aqui com metros por segundo? É, metros por segundo e o tempo em segundo. Então, a área aqui vai ser em metros quadrados, né, Zé? Isso, 1 metro, tá? Vezes 10. Então, eu voltei aqui, ó, tá? A variação de espalhar, isso vai ser em metros, né? Não metros quadrados. Eu vou ter aqui 1 vezes 10, tá? Que é a base vezes a altura. E aqui eu tenho o trapézio, Zé, mais o trapézio. Olha o trapézio que eu vou ter aqui, ó.
Então, você vai colocar assim, ó, a base maior do trapézio é essa, o Bzão. Então, o Bzão equivale 20, de 0 a 20, o Bzão, mais o Bzinho, tá aqui o Bzinho, ó, vai de 0 a 10, mais 10, coloca entre parênteses, né? Bzão mais Bzinho entre parênteses, vezes a altura. Olha a altura do trapézio. Aí você olha aqui na abscissa, ó. O trapézio está deitado. Está indo de 1 para 2. Então, a altura do trapézio, quanto que é, Zé? A altura dele é 1. 2 menos 1 dá 1. Vezes a altura, tudo dividido por 2. Então, base maior mais base menor, vezes a altura sobre 2. É a área do trapézio, tá? Então, qual que é a área total que representa aqui, numericamente, é a variação de espaço percorrida, tá? Pelo corpo. Então, ó, 1 vezes 10 deu 10. Então, ó, 10, 20 mais 10 deu 30, vezes 1, 30, dividido por 2 deu 15. Somando 10 mais 15, a variação de espaço, que é numericamente a área do gráfico de velocidade sobre tempo, ela seria de 25 metros. Essa seria a variação de espaço. Aí ele pergunta assim: assinale as alternativas, analise as afirmativas. Primeiro, ao final do movimento, o corpo terá percorrido 25 metros. Então, tá aí, ó. O delta S dele vai ser de 25 metros. Portanto, é verdadeiro. Aí, na número 2, ele vai dizer assim, ó. Se a sua velocidade final é de 40 metros por segundo e a velocidade média ao longo do percurso foi de 25 metros por segundo, tá? Então vamos dar uma olhada aqui se está certo o que ele está falando. Então presta atenção aqui, ó. Quanto que ele andou ao longo de todo o percurso? Quanto que ele andou? Ele andou 25 metros, tá? Ele andou 25 metros. Agora, qual o tempo que ele gastou? Ele gastou 2 segundos. Então eu já posso dizer aqui, ó, que ao longo do percurso, a velocidade média é delta S sobre delta T. Então vai dar 25 sobre 2, tá? Variação de espaço sobre o tempo que ele andou. Então vai dar 12,5 metros por segundo. Então aqui já está errado. Ele está dizendo que a velocidade aqui foi de 25 metros por segundo, tá? E outra coisa que está errado também. Ele está dizendo que a velocidade final dele é de 40 metros por segundo. Só se olhar no gráfico aqui, ó. Ele saiu do ponto zero e a velocidade final dele aqui, ó, no tempo 2 segundos, é de 20 metros por segundo e não de 40 metros por segundo. Também está errado. Então, essa segunda alternativa aqui, ó, ela é falsa, tá? Aí diz assim, ó, a aceleração entre T1 igual a 1 segundo e T2 igual a 2 segundos, nesse espaço aqui, ó, a aceleração foi de 10 metros por segundo. Então, vamos lá. O que é aceleração? Aqui eu tenho, então, aquela forma derivada de vovó atrás do toco. Aceleração é variação de velocidade sobre variação de tempo. Então, vamos lá. Qual foi a velocidade? Quanto que a velocidade variou nesse intervalo de tempo aqui, ó, de 1 para 2? Então, olha só. A velocidade, ela variou de quanto para quanto? Ó, ela variou de 1 para 2. A velocidade variou de 10 para 20. No ponto 1 segundo, a velocidade estava 10 metros por segundo. E no ponto 2 segundos, a velocidade estava 20 metros por segundo. Então, ela variou de 10 para 20, Zé. Ah, que legal. Então, vamos lá? Então, ó, 20 menos 10, essa variação aqui, ó, 2 menos 1. Então, deu quanto? A aceleração nesse ponto do gráfico foi de 10 metros por segundo ao quadrado. Portanto, o que você teria que marcar aqui? Apenas as alternativas 1 e 3 são verdadeiras, tá? As demais alternativas são incorretas. A gente vai parar aqui, a gente vai aproveitar que na sexta-feira vocês, no horário da nossa aula, vocês vão ter a aula de, vocês vão ter o simulado. Vou mudar para química, para a gente aproveitar da aula de química hoje, amanhã eu dou aula de biologia, tá certo? Para a gente não perder aula ao longo dessa semana. Então, só vou mudar aqui, ó, para a gente continuar na biologia nossa de cada dia. Deixa eu só ver aqui onde que está a biologia agora. Não sei por que cargas d'água.
Desapareceu. Apareceu aí para vocês aí? Tabela periódica? Eu não sei, eu mudei. Estão vendo aqui aí? Tabela periódica ou não? Tô assim. Sim. Apareceu, beleza. Vamos voltar aqui na química, para a gente fazer a inversão aqui já direto. Por causa da sexta, é 8 horas que vai começar o simulado de vocês também, na sexta, que no ensino médio serão as 8 horas. E de vocês? E não. O nosso acho que é das 8 até as 10h30. Então é 8 também, né? 8 horas também, beleza. Pessoal, nós começamos a falar então na tabela periódica na aula passada e nós começamos a ver aqui algumas características interessantes de alguns elementos químicos. Nós falamos um pouquinho para vocês sobre um breve histórico da tabela periódica e nós mostramos para vocês também por que que a tabela periódica hoje ela apresenta, tá, os elementos ou os átomos em função da ordem crescente de número atômico. Então, por exemplo, Zé, se eu pegar aqui o hidrogênio é 1, o Z dele, o número atômico dele é 1, o hélio é 2, tá? O lítio é 3, o berílio é 4, o boro é 5, e assim vai. Você pode acompanhar aí na sua apostila, tá? Zé, vai cair. Não, não, não vai cair tabela periódica no simulado, não, viu? Essa matéria a gente está vendo agora, começou semana passada. Júlia, a matéria do simulado. É só a matéria que a gente já viu, a matéria que caiu na prova de vocês, basicamente, tá? Não precisa ficar preocupado com tabela periódica, não. É só a matéria anterior mesmo, dessa aula, e nem vai cair também movimento uniformemente variado no simulado, não vai cair isso, não, tá? Vai ser só, basicamente, aquilo que a gente já viu, que vocês já estudaram, que vocês fizeram a prova, então é tranquilo, vocês não vão ter nenhum problema com o simulado, pelo menos acredito eu que não, né? Então é sossegado, só fazer a prova lá e tranquilo. E outra coisa, é pelo Google Forms também, né? Vocês vão ter uma, se for até 10h30, até 2h30. Até 10h30, né, Marcelo, que você falou, né? Vão ter 2h30 para fazer. Isso foi o que estava lá escrito no comunicado de Elvira. Então, 2h30 para fazer o simulado, vocês têm muito tempo. Dá para acertar tudo. São simulado de vocês, são 30 e poucos ou 40 questões? Como é que é? 30. 30? Ah, não. Eles vão entregar com 1 hora. Mesmo. Bom, se bem que tem a parte. Tem língua portuguesa que demora um pouco, matemática também, vai juntar com física, tá? Mas vamos lá então, olha só. Então, os elementos na tabela periódica, eles apresentam duas classificações. Eles apresentam os grupos e apresentam também os períodos, tá? Então, aqui, ó, nós vamos chamar os elementos aqui, ó. Grupo 1, grupo 2. Tá? Esses elementos aqui são os elementos que a gente chama de grupos representativos da tabela periódica. Aqui são os elementos de transição. Então, depois aqui eu tenho o grupo 3A, ó, 1A, 2A, 3A, 4A, 5A, 6A, 7A e 8A. Segundo a IUPAC hoje, que é aquele Comitê Internacional da Química que é responsável por estabelecer as nomenclaturas, aí o PAC hoje, ela utiliza uma nova metodologia. Ela pegou aqui, ó, e chamou de grupo 1, 2, 3, 4, 5, até chegar no grupo 18, tá? Mas é muito comum ainda você encontrar a tabela periódica dividida entre elementos representativos, que tem os grupos, tá? Chamado de grupo A, e os elementos de transição interna. Esses elementos aqui, eles são do grupo B, normalmente, tá? Na tabela periódica. Aí você vai ter 3B, 1B, 2B, 3B, etc. Mas isso não muda. O que muda é o seguinte: é que em cada grupo, com exceção do hidrogênio aqui, por exemplo, no grupo 1, esses elementos aqui têm várias características em comum. A primeira delas é que eles são metais. Ah, Zé, eles são metais. Sim, são metais. Falou para você em metal, ele tem um grau de dureza, tá? É interessante. Ele é um bom condutor de calor. Tá? Ele consegue conduzir rapidamente o calor, então ele tem essa capacidade de condução de calor, tá? Então, sempre no grupo 1, no grupo 2, você tem metais alcalinos e metais alcalinos terrosos. Aqui no grupo 3, você também tem alguns metais, e aqui já aparece
um elemento um pouco diferente, que ora ele tem característica de metal, ora ele tem característica de ametal, tá? Depois você tem esses daqui, ó. Você vai pegar nesses grupos aqui, ó, para cá, que eles são os não metais. Então, Zé, assim, os não metais, eles são fáceis de ser quebrado, tá? Eles são pouco resistentes. Normalmente, eles não são bons condutores de corrente elétrica. Então, quando você pega um metal, por exemplo, aqui, tá? Você sabe que ele é bom condutor. O não metal, ele não é bom condutor de corrente elétrica. E tem outras características também que nos despertam atenção. Por exemplo, todo metal, que a gente vai chamar de metal, que a gente vai ver ao longo da tabela, todo metal, tá? Ele tem a capacidade de perder elétrons para ficar com a configuração parecida com esses daqui que eu falei para vocês na aula passada, que são os gases nobres. Nós já vimos anteriormente, eles não se misturam porque eles têm 8 elétrons na camada de valência, tá? Agora, esses daqui vão tentar ficar igual a eles. Para eles ficar igual a eles, eles têm que perder elétrons. Quando eles perdem elétrons, eles ficam mais prótons. Próton tem carga positiva, então eles formam o que nós chamamos de íons de carga positiva. E esses íons com carga positiva, nós chamamos de cátions, tá? Enquanto que os ametais aqui, ó, eles têm um outro detalhe interessante. Os ametais têm a tendência de ganhar elétrons. Ah, então ele tem a tendência, Zé, de ganhar carga negativa? Tem a tendência de ganhar carga negativa. Se ele tem essa tendência de ganhar carga negativa, o que que vai acontecer com ele? Ele vai formar os íons de carga negativa. E esses íons de carga negativa, a gente vai chamar do quê? De ânions, tá? Então é bem facinho. Ô Zé, mas aí você falou para a gente também como é que se dá os nomes, que muitas vezes, muitos nomes, né? Eles são derivativos do latim. E muitas vezes não é derivativo da língua inglesa ou de outra língua, é simplesmente do latim, né? Sim, é do latim. Então a gente vai ver alguns nomes assim, que você fala, que nós falamos para vocês na semana passada. Você pega potássio, aí você fala, pô, Zé, mas na palavra potássio, nem no inglês e nem no português, né? Não tem a letra K, né? Mas no latim você tem. Então aí você pega a letra K por causa do latim. Aí fica lá, né? K de cátrion, que significa potássio em latim. Zé, eu pego aqui, por exemplo, ó, chumbo, né? Os caras não colocaram aqui chumbo, podia colocar. O C não dava porque o C já colocaram o carbono como C, ó, tá vendo? Mas eles não colocaram o chumbo aqui como CH, por exemplo. Por que que eles não colocaram como CH? Opção deles. Eles optaram no chumbo por colocar, tá, a palavra chumbo em latim. A palavra chumbo em latim é plumbum, plumbum, tá? Mas se é plumbum, então eles optaram por PB. E assim vai, olha só. Você vai ver aqui o antimônio. Olha só que interessante. Você olha assim, isso é interessante que você vai ter que aprender, manusear, guardar, sempre a primeira maiúscula, quando apresenta a segunda, sempre é minúscula. Se colocar as duas maiúsculas, está errado, tá? Você olha para cá, o antimônio, fala, pô, Zé, antimônio. Os caras vieram aí e meteram antimônio com SB. Por que colocar SB para o antimônio? Porque, na verdade, antimônio no latim, tá, é stibium. Então, stibium, aí você tem o S e tem o B, que não tem nada a ver com a palavra na língua inglesa. Em contrapartida, você vai encontrar alguns aqui que tem tudo a ver. Por exemplo, você vai encontrar aqui no grupo 14 o silício. Aí o que eles fizeram? Colocaram SI, pronto, tá? O germânio, aí eles colocaram GE, certo? O ferro, colocaram FE. O níquel, colocaram NI. O zinco, embora eles não tenham colocado ZI, mas eles usaram o N também do zinco, tá? E assim vai, o cádmio, CD. Agora, olha o mercúrio. Mercúrio não tem nada a ver, né? O mercúrio é o único metal na forma líquida na tabela periódica. Tanto é verdade que antes foi até proibido você usar hoje os termômetros de mercúrio, porque pode contaminar, né? Tem uma alta capacidade de contaminação aí, e hoje é só agora, só tem para vender, inclusive, aqueles termômetros elétricos. Antigamente caía no chão, ele na temperatura ambiente ele solidifica, tá?
mas dentro lá tal ele conseguia aumentar ou diminuir, tá, na hora que estava mensurando a sua temperatura. Então você tem vários aí, tá? Na verdade, hoje você tem um 118 aqui nessa tabela, basicamente, né? Você vai ter 118, é isso mesmo, tá? 118 elementos, aqui é uma tabela mais recente, mas nós sabemos que hoje nós temos a classificação de alguns elementos químicos que são elementos químicos que são produzidos rapidamente em laboratório e depois eles desaparecem, tá? São elementos artificiais. Nós podemos chegar até o elemento de número 122. Então, essa é a tabela periódica. Agora, a pergunta que a gente começa a fazer é o seguinte: Zé, por que que quando eu olho para a tabela periódica, por que que o frâncio, por exemplo, está exatamente aqui e por que que o flúor está exatamente aqui, né? Aí você tem alguns detalhes interessantes, alguns detalhes legais que a gente vai ver. O flúor, por exemplo, que eu tenho ele aqui, ó, azulzinho, tá? O flúor, que é um gás, ele tem uma característica interessante, tá? Qual que é a característica interessante do flúor? Ele é o elemento mais eletronegativo da tabela periódica. Zé, o que significa isso? Significa que ele tem a capacidade de atrair, tá, todos os outros elementos químicos, porque ele é mais forte nesse quesito de atração. Então, se eu pegasse aqui, por exemplo, os três elementos que são considerados os três elementos mais eletronegativos da tabela periódica, tem essa capacidade de atração, eu vou ter exatamente o Fonfon. É o Fon que a gente guarda, tá? Aqui, ó, Fonfon. Então você tem aqui, ó, flúor, oxigênio e nitrogênio, tá? São os três elementos com maior capacidade de atração, sendo o flúor em primeiro, o oxigênio em segundo e o nitrogênio em terceiro. Agora, o elemento mais eletropositivo, Zé, já está na outra extremidade da tabela, que é o frâncio, tá? Então, esse elemento aqui, ele tem uma alta capacidade de perder elétrons, enquanto que esse elemento aqui tem uma alta capacidade de atrair para si elétrons de outros compostos. Por isso que a gente chama de eletronegatividade. E nesse caso aqui, a gente chama de eletropositividade. Mas isso a gente vai ver, tá, ao longo da tabela, o porquê disso, por que que eles estão nesse local, qual que é o tamanho de cada elemento. Será que o raio atômico dos elementos que compreende a tabela periódica, será que eles variam, Zé? Ou será que o tamanho deles é basicamente mantido constante? A gente vai ver também essa questão aí dos raios dos elementos, tá? Primeiro aqui, ó, então lembrando vocês que a gente falou na aula passada, então quando a gente analisa a tabela periódica, a gente vai ver aqui a disposição dos elementos químicos. Como que eles estão dispostos? Então você tem os grupos e você tem os períodos. Agora, olha que legal aqui em relação, tá, aos números quânticos, principalmente aqui, ó, abordando o número quântico principal, tá? Que são aquelas camadas que caiu na prova de vocês recentemente, camada K, L, M, N, O, P, Q, que são as sete camadas que eu tenho em volta da eletrosfera, por onde estão então estabelecidos, tá, os meus elétrons. Olha que legal aqui, ó. Olha só. Todos os elementos que estão, ó, no roxinho aqui na tabela, compõem o primeiro período, tá? Todos os elementos que estão nessa cor aqui, ó, esse verde água, eles estão aqui no segundo período. Então, ó, se o grupo eu analiso da perspectiva vertical, o período eu estou observando aqui na perspectiva horizontal. Nossa, que legal! Então é fácil eu enxergar, né, Zé? É fácil enxergar. Então aqui eu tenho, ó, o primeiro período, ó, aqui eu tenho o segundo período, ó, aqui eu tenho o terceiro período. Ah, mas tem uma razão, Zé? Tem. Qual que é a razão de eu ter o primeiro, o segundo, o terceiro? Então presta bem atenção aqui, ó. Qual seria essa razão? Olha que legal, ó. No primeiro período, todos aqueles que estão no primeiro período são elementos químicos que estão na camada K. Lembra lá que a gente viu que o número quântico, né, principal na camada K, a camada K ela representa o número 1. Então, todos que estão, aqui eu tenho, por exemplo, o hidrogênio e aqui eu tenho o hélio. Ah, eles estão na camada K. Então, o azimutal deles é o subnível S apenas, né, Zé? É. Então, aqui, ó, o hidrogênio, o número atômico dele é 1. Então, fica 1S1.
E aqui o hélio, o número atômico dele é 2. Então, uma sequência numérica crescente de número atômico. Então, se é 2, como é que fica aqui, Zé, a configuração dele? 1s2. Então, subnível S, orbital S, eu não tenho nenhum vizinho. Eu só tenho um orbital que comportam 2 elétrons. Então, aqui, ó, o número quântico principal K dele é 1, tá? E o azimutal dele, eu não tenho vizinho. Então, o L é igual a 0, sem vizinho, tá? Agora, olha que legal. Todos que estão no segundo período, tá? Na configuração eletrônica deles, a configuração eletrônica deles, eles vão até a camada L, tá? Esses que estão no segundo período, todos que estão aqui, ó, vão até a camada L. E assim por diante. Ó, todos os que estão no terceiro período estão, então, no nível quântico principal M, que é igual a 3. Então, na configuração eletrônica desses elementos químicos que estão no terceiro período, eles vão até a camada M, tá? Então, não é assim, ah, eu vou pegar aqui aleatoriamente, eu vou lançando os números na tabela periódica sem nenhum sentido, sem nenhuma razão aparente. Não é assim que funciona, tá? Tudo tem uma razão aparente, tudo tem uma estimativa aparente. A partir dessa estimativa, eu vou analisando. Então, assim vai, ó. Quarto período. Ah, então, quarto período, Zé. Se eu estou no quarto período, o N aqui, ó, é igual a 4. Por quê? Porque é o quarto período também da tabela periódica. Quer dizer que a configuração dos elementos que compreende o quarto período, eles apresentam, então, ó, o última camada, ou a camada de valência dele, que é a camada N, tá? Aí assim segue. No quinto período, eles terminam na camada O. No sexto período, eles terminam na camada P. No sétimo período, eles vão terminar na camada Q, tá? São os últimos aqui, ó. Elétrons na camada de valência são aqueles que têm, então, o número maior. Lembrando que nesse período aqui, ó, nesse buraquinho aqui, todos estão dos 57 ao 71 nesse buraquinho aqui, ó, que a gente falou que são aqueles derivativos, aqueles elementos que são utilizados na informática, tá? Que, por sinal, os produtos de informática encareceram demais por causa desse aumento avassalador do dólar aí que houve, né? Nos últimos meses, batendo quase a R$ 6, então você teve um aumento muito grande. Aqui tem os metais terra raras, que são utilizados para você fabricar os hardwares da informática, tá? E aqui, ó, no sétimo também, nesse quadradinho aqui, ó, a gente tem os actinídeos, aqui você tem os lantanídeos, aqui você tem os actinídeos, tá? Então aqui você tem do número atômico de 89 a 103, só nesse quadradinho aqui você tem essa série aqui, mas todos eles aqui compreendem o sétimo período, tá? Que vão terminar a sua configuração eletrônica no Q, na camada de valência Q. Aqui, ó, todos compreendem, tá? O sexto período, que vão terminar a sua configuração eletrônica na sexta camada. Então, você vai vendo assim aos poucos, devagarzinho, tá? Você vai vendo então que a tabela periódica é muito simples. Então, só para você ter uma noção, aqui ele coloca para você enxergar a simplicidade disso. Então, olha só, no primeiro período, K igual a 1, então eu vou ter aqui apenas dois elementos. É um período extremamente curto. Eu tenho o hidrogênio e o hélio, que eu acabei de mencionar para vocês acima. Já no segundo período, ele começa lá no grupo 1, no lítio, e vai até no grupo 18, onde eu tenho o neônio, tá? Que é um gás nobre. No grupo 3, olha só, ele já tem 8 elementos. Ele vai do sódio até o argônio. No grupo 4, ó, ele vai do potássio até o criptônio, que ele termina lá no gás nobre. Você já tem 18 elementos. Ah, Zé, mas eu preciso guardar isso? Não necessariamente, mas que você tem que começar a se familiarizar com, por exemplo, as letras e com o nome dos elementos químicos, isso você tem que saber, tá? E depois com as cargas dos íons correspondentes também. Se é mais 2, se é mais 3, se é mais 1, se é menos 1, se é menos 2, se é menos 3, se é menos 4.
Tá? Se é mais 2 e mais 4 simultaneamente, o ferro é mais 2, o ferro é mais 3, o chumbo é mais 2, o chumbo pode ser mais 4. Isso tudo vocês vão ter que saber. Depois a gente vai ensinar vocês a fazerem aí, que a gente chama de baralhinho de cartolina, tá? Aí você vai colocar a fórmula na frente e o nome atrás, tá? O elemento na frente, o nome atrás e o ácido e a base correspondente. Você vai guardar bem isso, pode ficar sossegado. Olha só. No quinto período, eu vou variar aqui do rubídio até o xenônio, tá? Aí você vai, ó, no sexto período, você vai aqui, ó, do césio até o radônio. E no sétimo período, você vai do francio até o guanésio, tá? Que é um dos últimos gases nobres aí que foram, então, descobertos mais recentemente. Então, aí você tem os elementos que nós temos hoje na tabela periódica em função dos períodos. Agora, que eu estava falando no início lá, quem são esses grupos ou famílias? Então, olha só, aqui você tem então é a IUPAC, né, que é a União Internacional da Química Pura e Aplicada, que é o Comitê Internacional de Química responsável pelas nomenclaturas. Eles dividiram a tabela periódica em 18 grupos, que vai então desde o primeiro ao 18, tá? Sempre analisando aqui da esquerda para a direita. Aumentando um, dois, três, tal. E o grupo agora que a gente vai ver, ao contrário do período que está, tá, na horizontal, os grupos estão na vertical. Então, a gente vai ver aqui como é que é legal isso aqui, tá? Vamos ver os grupos agora, ou também conhecidos como as famílias. E o que que eles têm em comum, cada grupo e cada família. Então, vamos dar uma olhadinha aqui, ó. Primeiro grupo. Se você pegar sua tabela periódica aí, ó, você vai ter o lítio, o sódio, o potássio, o rubídio, o césio e o frâncio. Primeira coluninha aí da tabela periódica. Aí ele colocou aqui, ó. Lítio, sódio, potássio, rubídio, césio e frâncio, tá? Essa família aqui, como eu já havia dito, ela é conhecida como metais alcalinos. Agora, com exceção aqui, por que que o hidrogênio não entra? Tá? Porque o hidrogênio não é um metal. Só que ele tem um elétron também na camada de valência. Então, eles colocaram ele, mas quando você olha na tabela periódica, você vê que ele fica para cima um pouquinho, assim, do grupo 1, tá? Porque ele não tem as mesmas características dos metais alcalinos. Pelo contrário, ele tem muito mais uma característica focada muito mais a um ametal do que a um metal alcalino, tá? No grupo 2, você pegar o grupo 2 da tabela periódica aí, ó, você vai ter aqui, ó, o berílio, o magnésio, o cálcio, o estrôncio, o bário e o rádio. Nossa, Zé, esse grupo 2 aqui é a família dos metais alcalinos terrosos. Esses alcalinos terrosos porque eles são subtraídos do solo, tá? Eles são retirados do solo. E quando eles começaram a classificar os primeiros elementos químicos lá atrás, eles começaram a observar que esses alcalinos terrosos, tá, eram compostos que eles começaram a chamar de compostos minerais, que eram presentes na natureza, tá? Então, aquilo que eu falei para vocês na aula passada, muitos desses elementos químicos que nós temos hoje, que compõem a tabela periódica, eles são derivativos de explosões de supernovas, portanto, eles são elementos que não foram originários da Terra, mas eles são elementos que a gente chama de elementos extraterrestres, porque com a explosão da supernova, vieram muito ferro para cá, por exemplo. Estou citando um exemplo do ferro, que é o metal. Aí o ferro passou a ser incorporado na crosta terrestre, tá? Então, se a gente pegar as estrelas, na parte interna de muitas das estrelas, você tem aquele meinho ali da tabela periódica, basicamente, são todos eles quase que derivativos das estrelas, tá? É que as estrelas chegam um período que ela vai então desaparecer através de uma explosão. E quando ela explode, ela libera pelo universo, ela vai liberando muitos desses elementos químicos que nós temos aqui no planeta hoje. Então, a origem deles não foi aqui na Terra. A origem de muitos deles que estão impregnados no nosso solo, na nossa crosta terrestre, está relacionada aí, tá, a explosões que eles sofreram no passado de supernovas. Aí você pegar, por exemplo, o grupo 16 da tabela periódica, analisando grupo, tal, aí você vai ter aqui, ó, o oxigênio, aí já começa os ametais, ó. O enxofre, nossa, Zé, mas o enxofre é S? É, porque no latim, a palavra para enxofre
É sulfum do latim, tá? Então eu vou ter aqui, ó, o oxigênio, o enxofre, o selênio, o telúrio, o polônio, tá? O lívio e assim vai. Então, ó, esses daqui, eles são conhecidos como calcogênios. Zé, calcogênios, porque eles têm uma relação com o cobre. Lembra do cobre? Que a gente falou para vocês que no latim, o nome dele é cuprum, no latim, e é daí vem então a nomenclatura do cobre, que você usa aquele... No português ficou feio, né? Cu, né? Para o cobre. Mas, simplesmente, Cu, porque é cuprum no latim, tá? Então, cuprum, eles pegaram as duas primeiras letras, a consoante e a vocal no latim, e colocaram como símbolo do cobre. Então, às vezes, você coloca no quadro, você fala, ah, tá escrevendo, não estou escrevendo palavrão, é o símbolo do cobre mesmo, tá? É o Cu. E aqui, ó, no penúltimo grupo, no antepenúltimo, eu tenho o grupo 16. No penúltimo grupo, ou família, na tabela periódica, que a gente vai chamar aqui de grupo 17, você vai ter aqui a família dos halogênios. Ah, Zé, quem são os halogênios? Então, nós vamos ver que esses halogênios aqui, eles têm a capacidade de ganhar um elétron para ficar estável, tá? Enquanto que nesse grupo 16, ele tem a capacidade de ganhar dois elétrons para ficar estável. Só para você ir memorizando já, ó. Todos que estão no grupo 1, por que que eles estão no grupo 1, Zé? Porque eles precisam perder um elétron para ficar estável. Ô Zé, no grupo 2 ou na família 2, por que que eles estão na família 2? Porque para ficar estável, como um gás nobre, eles têm que perder dois elétrons. Só por isso. Ó, no grupo 16, para ficar próximo ao grupo 18, que é o grupo dos gases nobres, ele precisa ganhar dois elétrons. E no grupo 17, ele precisa ganhar apenas um elétron para se aproximar do 18. Daqui eu tenho flúor, cloro, bromo, iodo, astato, tá? E assim vai. Esse grupo aqui é o grupo dos halogênios. É o grupo que se associa muito com os sais, de uma forma geral. Aí, por exemplo, você fala lá, ah, eu tenho o sal de cozinha. Não, sal de cozinha. É um cloreto. Você chama de cloreto de sódio. Eu posso ter um outro sal aqui formado com o fluoreto, por exemplo. Eu posso ter o fluoreto de potássio, KF. Sal de cozinha é NaCl. Na é o sódio. Vem do latim natrium. Natrium do latim é o sódio. Aqui você tem, ó, o bromo ou o brometo, tá? O brometo também forma vários sais. Por exemplo, eu posso ter aqui o brometo de ferro, tá? FeBr2, brometo de ferro 2, por exemplo. Aqui eu tenho o I. Eu vou ter aqui o iodeto. Também forma vários sais. Tem um astato. E assim vai, tá? E aqui no último grupo da tabela periódica, eu vou ter aqueles elementos que são os gases nobres. Então, eu já falei para vocês que eles são conhecidos como gases nobres porque eles não se misturam com ninguém. Por isso que eles são conhecidos, então, como gases nobres, tá? Eles não se misturam com ninguém. Eles vivem isoladamente. Há algumas misturas de gases nobres na natureza que nós temos? Há, mas muito rápido e forçado em laboratório, tá? Eles têm, com exceção do hélio, que tem dois, os demais, todos eles têm 8 elétrons na camada de valência e se sentem, então, plenos. Não precisam estabelecer misturas com outros elementos para estabelecer estabilidade, tá? Então, aqui eu tenho hélio, neônio, argônio, criptônio, xenônio, e vai embora, radônio, e assim vai, tá? Essa é a última família que são formadas basicamente por gases. E aqui mencionando aqui, ó, no grupo 3, tá? E no grupo 5, ah, como é que chama, Zé? No grupo 3 e no grupo 5. O primeiro elemento do grupo 3 é o boro. Então, a gente chama assim, ó, família do boro. O primeiro elemento do grupo 15, por exemplo, é o nitrogênio. Então, a gente chama família do nitrogênio, tá? Aí não tem um nome específico, como tem aqui, ó, metais, alcalinos, terrosos, não tem esse nome específico, tá? No grupo 6, mesma coisa. Você fala assim, ó, porque o primeiro elemento do grupo 6 é o cromo.
Então, você vai falar assim, ó, ele está na família do cromo, tá? Simples assim. Então, nesses primeiros contatos que a gente vai ter aqui, aí você vai ver um detalhe. Aí, ó, quais são os elementos representativos da tabela periódica? Então, ó, quando a gente fala de elementos representativos da tabela periódica, só para a gente voltar aqui na tabela periódica, olha só. Os elementos que a gente chama de elementos representativos são esses daqui, ó. São esses dois grupos iniciais, metais alcalinos terrosos. Aí começa aqui, ó. Daqui até aqui, todos eles aqui são os elementos representativos, ó, da tabela periódica, tá? Ah, por que que eles são elementos representativos? Nós vamos ver porque eles têm essa capacidade aí, tá? De estabelecer uma configuração em função dos gases nobres. Não que os outros não tenham, mas eles são representativos porque eles estão agregados no mesmo grupo de metais e ametais. A gente vai ver por que disso. Então, vamos dar uma olhadinha neles lá. A gente começa a falar sobre eles. Primeira coisa que a gente tem que agora amarrar, por isso que a gente viu aquela matéria de Linus Pauling antes, a gente vai ter que enxergar aqui, ó, a distribuição eletrônica e a classificação desses elementos, que são conhecidos como elementos representativos. Primeira coisa, qual que é a característica básica desses elementos? Tá? Primeira coisa que nós vamos ter aqui como característica básica, eles vão ter aí o elétron deles de diferenciação, ou seja, a camada mais energética dele, ou vai estar no subnível S ou no subnível P, tá? Isso é uma coisa interessante que acontece com esses elementos que são os elementos representativos que representam os metais e ametais. Normalmente, os metais de transição, você inclui aí o subnível D, tá? E o subnível F. Mas, analisando aqui primeiro os elementos representativos, tá? Olha só, vamos pegar lá na tabela periódica o lítio, que eu tenho lá no grupo 1, eu tenho o lítio, o sódio, o potássio, o rubídio, o césio e o frâncio. Então, lítio. Aí você olhou lá, você viu que o Z dele, o número atômico do lítio, ele vem logo depois do hélio. Então, primeiro você tem o hidrogênio lá em cima, no canto de cá você tem o hélio, então hidrogênio, canto de cá, hélio. Debaixo do hidrogênio eu tenho o lítio, tá? Então, na sequência numérica aí de número atômico, ele vai ter número atômico 3. Ah, Zé, eu quero fazer a configuração dele. Beleza, você faz a configuração, então. Você vai lá, lítio, 1S2, 2S1. Ah, ele terminou no subnível S. Isso, terminou no subnível S. Aí você pegou aqui um outro elemento, está lá no grupo 5 da tabela periódica, tá? No grupo que nós chamamos do grupo, ou grupo 15, ou grupo 5A. O grupo que nós chamamos de grupo do nitrogênio. Eu vou pegar aqui, por exemplo, o fósforo. Nossa, que legal, Zé. Você pegou o fósforo. Qual que é o número atômico do fósforo, Zé? O número atômico do fósforo é 15, tá? O Z. Ah, então a gente vai fazer a distribuição energética aqui? É, vamos fazer a distribuição energética segundo o Linus Pauling. Então deu lá 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P3. Somei aqui, ó, 10. 12, 15. Estou com 15. Agora, olha o nível mais energético dele aqui, ó. Nível mais energético, ou subnível mais energético dele, é o 3P3. Nossa, que legal, Zé. Então, olha que legal. O lítio, ele terminou no subnível S. O fósforo terminou no subnível P. Normalmente, quando você tem elementos químicos que terminam no subnível S ou no subnível P, nós temos elementos químicos, nós chamamos de elementos químicos representativos da tabela periódica. Simples assim, tá? Sem mais delongas. E vamos ver aqui, ó. Vamos ver agora os elementos aqui dos grupos aqui do 13. Em diante. Dá uma olhadinha aqui, ó, que ele vai voltar com a tabela, para mostrar para vocês como é que funciona aqui, ó, as configurações. Além desses elementos representativos,
nós vamos ter também os elementos que nós chamamos de elementos de transição interna, que é aquele que está no meinho ali da tabela. Então, nesses elementos de transição interna, olha que legal. Ele te deu aqui o escândio, por exemplo. O escândio, ele tem número atômico, ó, 21. Aí, quando você faz a configuração dele, normalzinho, bonitinho, naquela sequência energética que nós aprendemos lá de Linus Pauling, você vai observar que o escândio, ele termina aqui, ó, no 3D1. Ah, ele terminou no subnível D, Zé. Toda vez que ele termina no subnível D, tá? Ele normalmente é um elemento de transição interna, tá? Ou o elétron mais energético dele termina no subnível D, tá? Ele é um elemento de transição externa, aliás, eu falei, ó, transição externa. Agora, olha o que acontece aqui, ó. Então, ó, os metais de transição externa estão nos grupos 3 a 12 da tabela periódica. Assim como eu tenho metais de transição externa, eu tenho metais de transição interna. Qual que é a diferença? Se aqui ele termina no subnível D, esse aqui, ó, vai terminar no subnível quê? F, tá? Então, se ele está no subnível F, ele tem, então, 7 casinhas, né, Zé? É, ele tem 7 casinhas, ele tem 3 vizinhos da direita e 3 vizinhos da esquerda. Se ele está no subnível D, ele tem 5 orbitais, é, tem 5 casinhas. Tem dois da esquerda e dois da direita, né, Zé? Exatamente. Então, por exemplo, se eu pegar aqui o lantânio, que tem número atômico 57, e fizer aqui a configuração do lantânio, como é que eu posso afirmar que o lantânio é um elemento de configuração interna, tá? Quando você faz a configuração aqui, ó, você vai ver que ele vai terminar aqui, ó, em 4F1. Ah, então a camada mais energética dele, ou melhor dizendo, o subnível mais energético dele é o 4F1, é o subnível F? Sim, se é o subnível F, o subnível mais energético, ele é um metal de transição interna. Se é o subnível D, o subnível mais energético, ele é um metal de transição externa, tá? Enquanto que interna é o subnível F. Nossa, mas isso aqui é fácil. Se o subnível é S ou P, o mais externo, ele é um elemento que a gente chama de elemento representativo. Nossa, Zé, então eu estou guardando esse negócio tudo aí. Esse negócio aí está fácil demais, né? É fácil mesmo. Dá uma olhadinha aqui para você ver, ó. Só para você enxergar aqui na tabela periódica. Aqui você tem a tabela periódica e aqui ele agrupou os subníveis que terminam a configuração eletrônica dos respectivos elementos químicos. Olha só que legal. Aqui, ó, no grupo 1 e no grupo 2 da tabela periódica, eles terminam sempre aqui, ó, em S1, tá? O subnível. E aqui no grupo 2 terminam em S2. Ah, Zé, termina em S, eu posso dizer então que é um elemento representativo da tabela periódica. Nossa, Zé, aprendi então. Representativo é não só os que terminam em S, mas aqueles também que terminam em P. Nossa, que legal, Zé. Então quer dizer que todo esse grupo aqui, ó. Todo esse grupo aqui, se eu pegar o último subnível deles, até aqui ele colocou para vocês aí, ó, aqui termina em P1, aqui termina em P2, P3, P4, P5, P6, tá vendo aí? Então, olha, Zé, que legal, com exceção do hélio que termina em S2 também. Que legal, Zé, todos terminam em P, então também são elementos representativos. Então, aqui eu tenho elementos representativos que terminam no subnível S. E aqui eu tenho elementos representativos porque termino no subnível P. Nossa, que feras, é? E esses daqui, ó? Esses aqui são os elementos de transição externa da tabela periódica. Ah, elementos de transição, por isso que lá está escrito elementos de transição. Qual que é a característica deles, é? A característica é que o último subnível sempre vai ser o D, tá? Se você pegar aqui, ó, desde o escândio até o zinco, olha só, vai começar no D1 e vai embora, ó. Vai aumentando aqui, ó, até chegar no D10, tá vendo aí, ó? Todos aqui terminam no subnível D. Então a gente chama aqui de transição externa. Agora, e esses daqui? E essas duas séries aqui, Zé, que nós temos aqui dos lantanídeos, actinídeos, é, essas duas séries. Qual que é a diferença que eu tenho, ó? A diferença que eles vão terminar aqui, ó, no subnível F.
Ah, Zé, então eles são elementos de transição interna. Olha como é fácil você memorizar isso, que já é um grande avanço em termos de você aprender mais sobre a tabela periódica. Você memorizou aqui, ó, subnível S e subnível P, onde eles estão, os grupos que eles são pertencentes na tabela periódica. Você já sabe que são elementos o quê? Representativos. Você memorizou aqui, ó, subnível D. Você já sabe que são elementos de transição externa. Terminou em subnível D. Você sabe que Linus Pauling terminou em subnível F, acabou. Você já sabe que esses daqui são elementos de transição interna. Olha como é fácil você guardar isso, tá? Sem saber muita coisa sobre tabela periódica, mas você bateu o olho, estabeleceu o agrupamento na tabela periódica, estabeleceu essas diferenciações aí em função desses agrupamentos, tá? E vamos ver aqui se tem mais alguma coisa. Ele vai entrar agora nos períodos, né? Vamos ver aqui. Representação e distribuição eletrônica. Aqui eu vou destacar um detalhe com vocês, tá? Quando eu comparo dois elementos, olha só que legal que a gente já falou lá atrás. Por exemplo, se eu pegar o sódio, então, o número atômico dele é 11. Aí você vai fazer a distribuição eletrônica do sódio. 1s2, 2s2, 2p6, 3s1. Então, ó, esse 3 aqui, ó, ele representa também, o N igual a 3, ele representa que a camada mais energética do sódio termina no terceiro período. Tá vendo? Então, termina no terceiro período. E como terminou em S, isso significa que ele é um elemento representativo. Aí você já sabe, você já pode colocar que é um elemento representativo. Aí eu quero fazer assim, ó. Eu quero fazer o neônio, Zé. Olha, o neônio, o número atômico dele é 10 e é um gás nobre. Então, o neônio é 1s2, 2s2, 2p6. Deu 10, né, Zé? Deu 10. E na última camada aqui, ele tem 8, ó, Zé. Ó. É, por isso que ele é um gás nobre. Na última camada, ele tem 8. Agora, presta atenção aqui, ó. Se eu quiser fazer aqui a configuração do sódio em função do neônio, olha o que eu posso fazer aqui, ó. Essa primeira parte da configuração é essa aqui, ó. Tá vendo? Do neônio. Aí eu posso colocar aqui, ó, que a configuração do sódio, eu posso colocar, ó, é a configuração do neônio terminando em 3s1. Eu posso fazer isso também, tá? Porque essa configuração aqui inicial, em azul, é a mesma do neônio. Aí eu coloco assim, neônio, terminando em 3s1, eu já tenho a configuração dele, tá? Mesma coisa no 23, o argônio. O argônio vai até 18, é outro gás nobre. Então, se até 18 eu tenho a configuração de um gás nobre, que é o argônio, então, se eu pegar o vanádio aqui, por exemplo, tá? Eu vou pegar, então, o argônio, que é 18, e o vanádio é 23, tá? Aí eu vou acrescentar na configuração eletrônica mais 5. Então eu sigo 4s2, 3d3. Então isso é possível se fazer, tá? Como uma forma de você expressar uma configuração eletrônica de uma forma mais enxuta. Aqui mesma coisa, ó. Aqui ele pegou o elemento, tá? O estânio tem um elemento aqui 50, número atômico, ele pegou o criptônio, até o criptônio, que é um gás nobre, você tem um número atômico de 36. Então, até aqui, ó, ele está representando 36 através do criptônio. Agora, ele quer chegar no 50, ele foi lá, ó, 5s2, 4d10, 5p2. Então, aqui ele colocou mais 14 elétrons e chegou no 50. Eu posso dizer que assim é uma configuração simplificada do estânio, que eu poderia usar esse artifício, tá? Usando os gases nobres para eu reduzir a configuração, tá? E aí a gente vai ver depois a distribuição eletrônica e a localização dos elementos da tabela periódica em função, tá? De quantos elétrons eles têm na última camada. Por que que esse aqui está no segundo período, está na segunda camada? Por que que nós temos terceira camada, etc. tal? Vamos deixar aqui, vamos parar aqui na página 48,
Acho que a gente está quase terminando também. Vou dar uma olhadinha aqui. É, a gente vai falar de metais e ametais. A gente está quase terminando essa apostila. Não vou ficar muito longe de terminar as apostilas, nem de física, nem de química. Depois vem os exercícios aqui, vai falar de raio também. Tem bastante coisa para a gente ver ainda aqui. Então, isso a gente entrar no caderno 3, mas isso aqui tudo está dentro da mesma aula. E depois ainda eu tenho. É, não, isso aqui já é questão ambiental, atitude. Está tranquilo. Está tranquilo, a gente está. Aí vem já os testezinhos aqui, que são fáceis. Beleza. Então, está tranquilo. No, já no começo, agora no final de julho, começo de agosto, a gente vai finalizando essa parte aqui. Beleza, pessoal? Alguma pergunta, alguma dúvida? De boa, gente, de boa. Ó, amanhã eu volto com vocês, então. Amanhã a gente vai ver biologia, tá? Ver biologia para a gente ficar com uma aula na semana, uma aula de cada matéria, pelo menos. Depois a gente volta dia 27. Segue a nossa jornada aí até estabilizar essa questão do coronavírus aí. Ô, louco, eu falei, eu pensei comigo, né? Último dia de aula, né? O Zé vai dar aquele descanso. Ó. Aí, Zé. Descanso. Hoje até rendeu bem, meu cara. Hoje rendeu bastante. Rendeu bem, Tivemos pô. duas aulas. Beleza? Vai dar um descanso. Só pensa em descanso, meu. Tá doido. Então, É valeu, pessoal. lógico. Vocês têm intervalo agora de dar uns minutinhos a mais aí. Eu vou dar 3 minutinhos a mais para vocês de intervalo. 10 e Precisar de mais. 17. Perfeito, Valeu? perfeito. Amanhã estamos de volta aí para fechar esse período aí que antecede as 3 semanas aí de. A gente merece também ter um descansozinho aí, né? Todos nós merecemos, tanto professores quanto alunos. Até amanhã. Abraço a todos vocês. Alô, Zé. Falou, É nóis. tchau, tchau.